Pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, neste vídeo eu vou fazer aqui um 5 contra 5 e bora lá ver como é que isto corre, não é? Foda-se, sério que estes cabrões foram para o top. This is my masterwork. Form before strength. Para aqui. Doubt is the greatest enemy. Minions have spawned. Oh, Shaco. In me, Wuzhu lives on. Foi, nem sei, eu ponho sempre o Garen. Oh, cu, caralho. Eu pensei em empolgar no meu fone. Is an attack. Foda-se, mas sério. Está me fodido assim, tá? Is the greatest enemy. Tenho mana. Flash, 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 flash. A
observe. An enemy has been slain. An ally. Double kill. One cut. Form before strength. Pá, estes caras não estão a jogar nada, meu. What the fuck, meu. Aleluia, matei nos fones. Vebas. An enemy has been slain. An ally has been slain. Pá, estes gajos andam mesmo a usar com isto, pessoal. Fónix. Eles não sabem jogar, ou caralho. Form before strength. Pô, nem sei se estou a segurar dois aqui sozinho, mas estes gajos estão a gozar comigo, ok. Não tenho mana, foda-se, só limpava o gajo. Eu vou.
to the side. Assim, os estes frios, pá. Estes gajos parece que não sabem jogar, ou caraças, mano. Ainda bem. Torre, que jogo do caraças, pá. Nossa senhora, pá. Eu com as mãos geladas. Vou buscar um aquecedor para aqui, meu. Está a ficar muito frio aqui, meu. Shut down. Killing spree. Merda, estou a apanhar com a torre, Matinas, estás a apanhar com a torre. Vá, Matinhas, vem para os gajos. Tu queres ir combater comigo? Ai, Jesus. Form before strength. An enemy has been slain. If you miss it. I will show you the path. A master.
Nice, 1 versus 2. Phoenix, estes gajos parece que não sabem jogar, meu. Nossa senhora, meu. Nossa senhora. Eu fico parvo com isto, meu. Eu fico parvo com isto. In me, Wuzhu lives on. An enemy has double kill. Pois, agora bazaram e deixam-me aqui a piada. Epa, estes gajos, meu. Vamos já destruir aqui um. Shut down. Isso, Matenas. Isso, Matenas. Meu palhaço. Merda, já vem o Garen no caraça. Form before strength. Jesus. Que as gajas mesmo a perseguirmos, é porra. Grande a perseguição maluca que as gajas me fez agora. Mas é fazer aqui o. Isto é o. Yeah. Let us begin. Bora, bora, bora. Phoenix. É que eu vou limpar a minha lane, né? Tem que ser feito isto, não? Doubt is the great. Limpar aqui a minha lane. Vem, que ela está. Tipo um exército. Absolutely.
merda! The focused mind can pierce through stone. Bora, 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 gi, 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 gi. Victory! Bem, pessoal, espero que tenham gostado, hein? Verdade para todos e tchau, tchau!